para você. A partir de agora falamos aqui do Noite de Decisão. Vão jogar, podendo ser demitido, precisa vencer o jogo. Portanto, um grande jogo, grandes atrações, e você vai acompanhar com a gente já já. Continue conosco. Você curte com exclusividade aqui no Fox Sports. Fox Sports Rádio, de segunda a sexta, 1 da tarde, ao vivo, informação e opinião de um jeito que você nunca viu e ouviu. Correu, bateu, toca a música do Fox Sports. Olha aí, no lance, né? Vem aí, tá comemorando, torcedor. O time vai vencendo. Vem aí, tá comemorando, torcedor. O time vai vencendo. Aí ele abre o jogo pelo lado. Vem por aqui, bem aberto. Segura a bola, conduz. Pedindo escanteio, mas o árbitro aponta tiro de meta. Já que a fase é boa, tentou a jogada individual e mandou para fora. O controle da bola. Toma sufoco ali, a defesa. Cruzamento, bola na área. Afastou de cabeça a defesa. De longe ele bateu e já deu trabalho para levantar a torcida. Pede desculpas, diz que não olhou para o meio da área. Neste sábado, a partir de 8:30 da manhã, acompanha a rodada dupla da Barclays Premier League. Primeiro clássico, Fulham Arsenal. Clássico Lund... Chegou. Ele vem pelo lado, tentou a passagem. E aí a boa jogada. De longe ele bateu e já deu trabalho para levantar a torcida. Bruno continua assistente, foi isso mesmo, o Carlos Silva? Ficou irritado aqui no lance, queria uma marcação de impedimento, pelo menos eu tive essa impressão. Fox Sports Rádio, de segunda a sexta, 1 da tarde, ao vivo, informação e opinião de um jeito que você nunca viu e ouviu. Bola, ela está quente, a responsabilidade é enorme. É, mas a bandeira já subiu lá do outro lado. E aí não vale mais nada, Carlos Simão. E não estava impedido. O jogador lá em cima do vídeo que levanta o braço é que dá a condição. É, mas a bandeira já subiu lá do outro lado. E aí não vale mais nada. E aí a boa jogada. Neste sábado, a partir de 8:30 da manhã, acompanhe a rodada dupla da Barclays Premier League. Primeiro clássico, Fulham Arsenal. Clássico londrino. E logo depois, 11 da manhã, Everton e West Brom.
chegou. É, mas a bandeira já subiu lá do outro lado. E aí não vale mais nada. E o árbitro apontou a falta no corpo ao destino. Exatamente, uma falta desnecessária. E o árbitro apontou a falta. Fox Sports torcendo. Quando apita André Luiz Freitas de Castro de Goiás, está encerrada a primeira parte. Bola rolando, divirta-se e vamos juntos com o segundo tempo aqui no, você em todo o Brasil ligado no Fox Sports, transmissão exclusiva. Este domingo, meio-dia, acompanha o brasileiro Paulinho em ação no duelo entre Tottenham e Swansea, ao vivo no Fox Sports. Vai mexer. Vai mexer? Vem de novo pelo canto. Dominou, bateu! E o som do lance, o som da galera. Passou perto.
neste domingo meio-dia, acompanha o brasileiro Paulinho em ação no duelo entre Tottenham e Swansea, ao vivo no Fox Sports. Correu, bateu, toca a música do Fox Sports. Gol! No detalhe, saindo para comemorar, fazendo a festa da torcida. Conseguindo um importante resultado, hein? Conseguindo um importante resultado, hein? Para levantar a torcida, escanteio, vai bater o escanteio. Chega primeiro a defesa e tira dali. Já passamos de 15 minutos. E esse lance aí, Carlos Simon? Falta, fez a carga por detrás, derrubando o jogador. No Fox Sport. Olha, se pega mais ou menos a bola, a chance de gol era grande, hein? A posição era excepcional. Veja aí, de novo, no detalhe, câmera exclusiva. Nossa! Por não ter o pé direito, entrou desequilibrado na bola e não conseguiu uma definição perfeita. Aí ele abre o jogo pelo lado. Vem por aqui, bem aberto. Bola na defesa. Opa! Eu tô longe do lance, hein? Mas sem olhar pro monitor, eu vi um puxão. Pegou a bola. Assumiu a responsabilidade. A linha do fundo tentou. E manda direto e a bola espalmada. E a escanteio. E a torcida canta e vibra. Ele vem pelo lado, tentou a passagem. De cabeça! Está perdendo aqui, torcedor atento, preocupado. E não deu. Para evitar o lateral. Bola acabou saindo, passando. É lateral que vai bater. Cometeu a falta em cima. Exatamente, uma falta desnecessária. Vai pro lance. Expectativa. E o tempo vai passando. 29 minutos. Toca a bola. Mais à frente vai levando. Bronca aqui no assistente, foi isso mesmo, o Carlos Silva? Ficou irritado aqui no lance, queria uma marcação de impedimento, pelo menos eu tive essa impressão. Pede desculpas, diz que não olhou para o meio da área. Uma falta.
torcida canta e vibra.